Fala, socorristas do canal! Sejam bem-vindos ao canal Socorro da Casa. Meu nome é Renato, já deve aparecer aí. Eu sempre falo isso, né? O vídeo de hoje é um Descubra o Defeito. E quem enviou esse Descubra o Defeito é o seu Adilson Borges. Lavadora Consul Maré fazendo barulho na centrifugação. Olha que a gente já teve há pouco tempo um vídeo de Consul Maré fazendo barulho. E aí, esse também é uma Consul Maré fazendo barulho. Aí você fala assim, Renato, vocês vão repetir o mesmo vídeo? Não. O vídeo mostra o barulho. Nem sempre o barulho quer dizer que é a mesma peça. Se vocês acompanharam o vídeo anterior, eu já dou a dica, não é a mesma peça. Então, olha aí no canal, vê se o barulho é parecido, mas não é a mesma peça. Beleza? Então, como é que funciona o Descubra o Defeito? Primeira parte, esse primeiro vídeo, é apresentado o problema da lavadora, no caso o barulho, e aí a comunidade, que são vocês, comentam que pode ser esse tipo de problema na lavadora. No segundo vídeo, aí sim, vai mostrar o que realmente estava acontecendo com a lavadora e qual foi a solução tomada para solucionar isso. Eu falei, acho que enrolei essa história. Bom, esse primeiro vídeo vocês comentam. A conclusão, o que realmente aconteceu. Então, comenta aí e é importante para a nossa comunidade, já estava até esquecendo. Deixa o like, compartilha e se inscreva no canal. Descubra o defeito, o seu Adilson Borges que mandou. Consul Maré fazendo barulho. Roda o vídeo. Defeito, máquina de lavar Consul 10 kg, centrifugação fica estralando. Vamos consertar e vamos fazer outro vídeo depois de consertado. Ó, o barulho que faz quando está consertando. Ela funciona, mas começa a fazer barulho, ó, quando liga o motor. Vamos consertar, ver qual é o defeito e faço outro vídeo para mostrar o conserto. Ó. Tá ok, vou consertar o defeito aqui dessa barulheira que faz quando centrifuga e depois vou fazer um outro vídeo para finalizar que foi consertada a máquina, ok? Até lá. Então, muito obrigado, seu Adilson, pelo vídeo, né? A sua contribuição para a comunidade, sem dúvida, vai ser de grande valia, né? Então, para quem não entendeu, vou repetir mais uma vez. Descubra o defeito, ele é dividido em dois vídeos. O primeiro vídeo, que é esse que vocês viram, mostra o problema da lavadora. A comunidade, que são vocês, comentam o que pode ser este problema. Se você está procurando solução para um problema parecido com esse na sua lavadora, dá uma olhadinha no que a maioria está comentando
e aí você verifica na sua lavadora se realmente pode ser isso. Como eu falei no início do vídeo, barulho pode ser uma série de coisas. Então, vê o que a comunidade, o que a maioria está dizendo, e verifica na sua lavadora. Se você está aprendendo, é a hora do palpite. Eu acho que pode ser, né? Se você é um profissional experiente, já passou por essa situação, comenta a sua experiência. Não, eu já peguei esse problema e era a peça tal, entendeu? E assim toda a comunidade aprende. Todo mundo entendeu? Então, obrigado pela participação de vocês. Vou aguardar os comentários da comunidade e na próxima semana já teremos o resultado a conclusão. Como o seu Adilson conseguiu solucionar o problema da lavadora. Então, deixa o like, compartilha, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.